que eu tive contato com o cinema na praça, que já tinha iniciado em algumas regiões do Paraná. E em contato com eles, nós já fizemos esse pré-agendamento e agora, em fevereiro, o pessoal entrou em contato com a Secretaria de Cultura para que nós, o nosso município, né, em parceria com a Secretaria de Cultura do Estado, através da Lei Paulo Gustavo, pudesse oportunizar esse momento tão importante para as famílias açaenses. Então, eu gostaria de deixar aqui o meu agradecimento, em nome do prefeito Michel Montempo, do vice Seu Cairo, de todas as pessoas envolvidas, né, que dão suporte para que nós possamos oportunizar esses momentos de lazer e entretenimento às famílias açaenses. Então, fica aqui o meu muito obrigado a cada um de vocês que se faz presente aqui hoje, que nós possamos ter uma noite muito especial. Obrigada a todos, fiquem todos.